Vamos praticar mais um pouco a adição e subtração de números positivos e negativos. Suponhamos que temos a expressão 4 é igual a menos 8 menos espaço em branco. Como sempre, desafio-vos a pararem o vídeo e a verem se conseguem descobrir o número que deve preencher o espaço em branco, de modo a tornar verdadeira a afirmação, de modo a confirmar que menos 8 menos espaço em branco é equivalente a 4. Ou que 4 é igual a menos 8 menos espaço em branco. Vamos resolver o exercício sozinhos. Para nos ajudar, vou usar uma reta numérica. Aqui está a reta numérica. E uma maneira de pensar nisto é a seguinte: começamos no menos 8. Aqui é menos 5, 6, 7, 8. Vamos começar no menos 8 e vamos fazer qualquer coisa a menos 8 para chegarmos a 4. Para chegarmos a 4, 4 é 1, 2, 3, 4 positivo. 4 é aqui. O que temos de fazer para irmos de menos 8 até 4? Vejamos. Temos de deslocar para a direita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Temos de deslocar 12 unidades para a direita. Ou, por outras palavras,. Para chegar de menos 8 a mais 4, deixem-me arranjar aqui algum espaço, temos de adicionar 12 unidades. Por outras palavras, para chegarmos de menos 8 a 0, temos de adicionar 8. Depois, para chegarmos de 0 a 4, temos de adicionar mais 4. Portanto, temos de adicionar 8 mais 4, ou seja, 12. Mas como podemos fazer isso? É que o enunciado diz que. Menos 8 menos qualquer coisa é igual a 4. O número que pusermos aqui terá de ser equivalente a mais 12. Então, como podemos fazer isso? Podemos subtrair um número negativo. Se subtrairmos menos 12, será o mesmo que adicionar 12. Reparem, deixem-me reescrever isto: 4 é igual a. deixem-me escrever sem as caixas. é igual a menos 8 menos. Menos 12. O que acontece quando subtraímos um número negativo? Bom, isso é o mesmo que adicionar um número positivo. Então, isto é o mesmo que menos 8, mais 12 positivo. Ou 4 é igual a menos 8 mais 12, que, como sabemos, é verdade. Se adicionarmos 8, chegamos a 0, menos 8 mais 8 é igual a 0. Depois, adicionamos mais 4 e obtemos 4 positivo. Este foi bastante interessante. Vamos fazer mais um. A prática nunca é demais. Isto é muito divertido. Muito bem. Imaginemos que tínhamos... Imaginemos que tínhamos... Algo, espaço em branco, menos menos 2 é igual a menos 7. Como podemos pensar nisto? A primeira coisa que me ocorre é simplificar a subtração do número negativo. Subtrair menos 2 é o mesmo que adicionar mais 2. Então isto é o mesmo que dizer algo, subtrair menos 2, é o mesmo que adicionar 2. Algo mais 2 é igual a menos 7. Agora, podemos usar a reta numérica para pensarmos nisto. Aqui está a minha reta numérica. Bom, o objetivo, o objetivo é chegar a menos 7. Aqui temos menos 5, menos 6, menos 7. E temos de adicionar 2 a um número para obter menos 7. Adicionar 2 equivale a avançar 2, avançar 2 para a direita. Adicionar 2 é isso mesmo. Em que número temos de começar para obtermos menos 7 avançando duas unidades para a direita? Ou adicionando duas unidades? Bom, teríamos de começar duas unidades para a esquerda de menos 7. Se começarmos duas unidades para a esquerda, uma, duas. Se começarmos, vou usar uma cor diferente, se começarmos neste número e adicionarmos 2, mais 1, um, mais 2, mais 2, obteremos menos 7. Mas que numerei é este que está duas unidades para a esquerda de menos 7? É menos 9. Então, isto aqui é menos 9. Menos 9 mais 2... Se começarmos no menos 9 e deslocarmos duas unidades para a direita, obteremos menos 7. Ou também podemos dizer menos 9 menos menos 2, porque ao subtrairmos menos 2, deslocamos para a direita. Se subtrairmos 2 positivo, deslocamos para a esquerda. Mas se subtrairmos menos 2, deslocamos duas unidades para a direita e chegamos a menos 7. Mais um exercício fascinante. Vamos resolver mais um exercício destes? Isto talvez já seja diversão a mais. Muito bem. Suponhamos que temos menos 4 é igual a espaço em branco menos 9. Vamos usar a reta numérica. Sempre que entenderem, parem o vídeo e vejam se conseguem resolver o exercício sozinhos. Vou colocar aqui a minha reta numérica. Vamos lá pensar nisto. O objetivo é... Queremos pegar num número... Subtrair-lhe 9 e obter menos 4. Então, queremos obter menos 4. E há um número ao qual, se subtrairmos 9, se subtrairmos 9 a um número, estaremos a deslocar 9 unidades para a esquerda. Então, podemos pensar na subtração de 9 de outra maneira. Deixemos usar uma cor diferente. Subtrair, subtrair 9. Significa deslocar 9 unidades para a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos subtrair 9 unidades a um certo número para obtermos menos 4. Vamos obter menos 4. Há um número, um número que não conhecemos, é o espaço em branco, que ao ser-lhe subtraído 9, ao deslocar 9 unidades para a esquerda, Será equivalente a menos 4. Então, podemos dizer que este número será 9 unidades à direita de 4. Então, vamos lá ver que número será esse. Este número terá de estar 9 unidades para a direita de menos 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Parece ser 5 positivo. Vamos ver se está certo. Vamos começar no 5 positivo. E subtrair 9. Vamos lá fazer isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sim, se subtrairmos 9, obteremos menos 4. Então, menos 4 é igual a 5 menos 9.